Medo fim da cama. Pode faltar até assim, não, se pode chorar. É feio, viu, meu filho? É sério que eu queria. Mas é feio. Os pastores não gostam dessa. Não tenho fé, não. Graça, a bicha vem aqui. Você não tem fé, você tem fé. Por que isso aí não tem fé? Eu tenho fé em Deus, meu irmão. Mas ninguém gosta de pastor. Ô, oh, isso é doido, é? Não, Leandro, pare com isso, viu? Não, você é feio, viu, filho? Isso é muito ridículo. Eu não boto fé, não. Você não me faça a vergonha do cabrão dessa, não. Que eu agora quase que me... Se tivesse um buraco aqui, eu me metia, viu? Eu fiquei agora. Antes que eu não tenho, adianta. Vergonha, filha da peste. Você não ficou, não, agora. Eu não acreditei que você é essa pessoa, inclusive, agora. Não, meu amigo, escuta, você é pastor aí. Eu não tenho fé nessa... Medo que a mulher derrube ele. Que medo de quê? É. Medo. Vou pegar ela amanhã para derrubar ele. Vai derrubar. Querido, é meu sonho. Homem. Medo, filho da água. Acho que arregalou os olhos. A mulher vai me derrubar agora. E a mãe dele corre vindo aqui, viu? Tudo é bem Deus, né? Tudo isso porque estava com medo de cair. Eu ia com medo mesmo de cair. Agora cai. Ele virou o óculos, pensando que a mulher ia derrubar. Agora até o óculos. Olha aí. O óculos está guardado ali com o medo da mulher derrubar. Ela queria lhe dar uma palavra de bênção. Não é de maldição, não, cara. Não, meu irmão, mas não vou ter. Eu não tenho fé na mulher, vou na mulher atrás de mim. Não, Lené, assim não, isso é feio demais. Isso é feio, meu filho. Essa mãe tem umas ideias, veja, não mansa a mulher dela que eu não tenho fé nela. Aí é só a mãe sabe que mansa, né? Ainda mais pra sua mãe. Vê sexta-feira que a mãe dele roda pra ver se a mulher derruba. Amanhã eu vou mandar ela vir derrubar você meio dia. Que é um horário bom que eles gostam de vir. Ah, pô, não derruba não, que meu Deus é forte. Essa alguém já vai estar caído, que depois do almoço ele vai cair sozinho. Você tem que ter fé em quem? Em Deus, né? Eu tenho fé em Deus. Sim. Eu não tenho fé nessa região de câncer, sabe por quê? Porque todos têm, quando já matou, tu já pintou a peste. Vai esconder a fada que está dentro da igreja. E eu sei, né, quem foi essa mulher no passado. Ele está pecando já, porque está julgando a vida da cristã. Ela é irmã da mãe dele. Irmã dele. Você tem fé em Deus, mas é um pecador. Você sabe disso? É? Não. Você sabe que ela é irmã da sua mãe na fé. Ah, na fé, mas em mim. Não conhece ela. Sangue não é não. Olha, medo da peste da mulher derrubá-lo. Fé em Deus, ainda derrubar você. Não, é esses que eles gostam. Agora, pegar ele bêbado. Agora a questão é, querida, se derrubar, quem vai levantar? Ninguém. Porque pra derrubar, todo santo ajuda. A promessa que se cumpre, eu lembro deles, eles são como obras. E teve um que olhou pra mim e falou bem assim: Deus carrega mais uma pessoa no teu sangue. E na época, sabe quem foi que Deus levou? A minha mãe. Ela falou isso 2 meses antes. A única pessoa que tinha falado foi o Carlinhos. Como é que eu sabia? Como é que ela sabia? Uma das coisas que ela falou. Aí eu disse, não, meu Deus, como assim é minha avó? Mas Deus... Você tem muita fé nela. Na palavra que ela disse. Em Deus. Eu tenho fé nela. É em Deus, nem ninguém não. Mas foi uma de Goiânia. Da mulher dizer, para de beber. O da minha avó, Paulo, foi o que bateu no show do Carlinhos, lembra? Eita, esse foi. Eu lembro. Esse cara chegou no meu show em Boston. No meu show em Boston, esse pastor. Ele não me pediu foto, não me pediu dinheiro, não me pediu nada. Ele ficou só esperando esse homem na frente, assim, ele sentado, esperando o show em Boston, Estados Unidos. Ele, a esposa, acho que a filha, esperando. Ficou aos últimos, a gente fez foto com todo mundo. Eu perguntei, quer fazer foto? E ele, bem sério, disse, não, quero fazer foto não, quero falar com o Lucas. E aí, sua mãe nem tava doente, nem nada, só não nada, tava normal. Tinha acabado de reformar a casa, coisa assim. Ele chegou e disse, Lucas, olha, não se assuste, mas daqui a um mês... Você vai viver algo com a experiência de uma pessoa da sua família que você ama muito. E sou eu, teu Deus, que vim para te preparar você e os teus. E te preparar. Daqui a um mês. Ele falou isso. Um mês certinho, a sua mãe adoeceu e se mandou pro céu. A voinha... Uma coisa dessa, né? Não pode, a pessoa fica sem graça. Foi feia, viu? Ela tá com sua mãe... Será que ela vai fazer coisa ruim com você? Aí eu sei lá quem é essa mulher, meu irmão. Mas eu vou dizer, agora ela rezou em mim, eu gostei. Eu senti uma conexão agora com ela, não vou mentir. Vou botar a mãozinha aqui. Preta oração, quebra a força do mal. Então dá onde vier. Não, porque tem gente também que é mentirosa, sem vergonha. Mas agora eu me conectei com a oração dela. Oração me conectei. Não vou mentir, olha que eu conectei também. Conectar com Deus é muito fácil, né? Quando você quer, ele tá sempre de portas abertas, né não? Gente, eu fiquei chocado agora com ele, como ele foi... Pastor aqui pra rezar nele, né? A mãe, que ela nem aqui, a mãe ficou insistindo, a mãe dele, né? Acho que já sabia, a pastora já sabia. Vai rezar em mim, não. Não, reza em mim. Ficou rodando pra lá, a pastora olhou pra cara dele e fez, olha.
É o jeito dele, é o jeito dele. Isso é bruto, que é agudo. Deus me livre. Dá gaguejar. Eu fiquei passado. Gaguejou de ódio. É todo mundo. É, meu filho, eu fiquei passado. Pedi desculpa pra pastora amanhã, que a minha vai na vila rezar pelo povo lá. Eu não posso ir, porque se eu for, eu vou rir. Mas depois o povo me escolhendo porque eu rio. Ainda fiquei horrorizado. E foi. Preto, é o casal Ig e Arança. Preto, é o casal Aguinó e Arança. E é, bonitinho. As ignorâncias. Olha. Você tá mijando aí comigo dentro de casa, é? Bonitinho. Aí, é o ar livre. Vai. Olha. Olha. E eu fiquei chocado com ele. Mas eu já tiro o caboclinho dele, que ele sai nas costas. Ele tá com o caboclinho. Se sair alguma coisa ruim, atrapalha nesse pescoço todo. Mas vai sair, porque eu vou tirar já um ramo. Procurar logo um ramo. Você tem que rezar, sabe o que? Nas costas dele é o creio em Deus, pai. Como é? Vou rezar o credo. Reza o credo. Quando ele dormir. Nas costas ele dormindo. É. Vai tirar quem tá atrapalhado. Menina, ele se transformou, viu? Ele se transformou, sabia? Coisa ruim, é coisa ruim. É nada. A Sandra não tirou, não, mas eu vou tirar, meu amigo. Vai você começar a roncar aqui, ó. Eu nunca vi. Esse caboclinho sai das suas costas, é hoje. Eu fiquei chocado. Eu não sabia o que fazer. Se eu rezava também, se eu saía. Se eu achava. Se eu caía. Tem alguma coisa, eu nunca vi essas presepadas dele, não. Oração, que é da força do mal. É, o sal tá muito atrapado, mas hoje ele desce. E é com ramo. Toma aquele ramo ali, ó, tão maior que tem. Joga o salzinho grosso também, viu? E chama até Carmelita também. Vou de sal grosso, é. Pesar o credo nas costas dele, meu irmão. Fora, meu irmão. É, que sangue dá essa fé da E ele não vai pra missa nunca, é? Vou sim. Vai pra todo, missa. Todo domingo eu vou pra missa. Mentira, Lita, todo domingo ele é casão, não. É assim. Mentira. Ah, você vai, mas Luzia. Todo domingo não. É um domingo assim, um domingo não. Também não. Você vai agora. Vai fazer algo grande e você vai se ajoelhar e pedir perdão a Deus pela palhaçada que Deus você fez. Eu vou pedir. Ah, vai. Já vai pedir agora? Não, Deus. O que você fez? Não. Pois vai pedir, porque daqui pra marchar eu tiro a macacô das suas costas. Eu vou tirar. Olha a risada, a risada. Tá repreendido em nome do Senhor. Jeová. Vou rezar, meu filho. Foi coisa boa, não? Foi coisa ruim aí, atrapalha. Fora, menino. Não, eu nunca vi você. Mas foi uma atitude estranha, viu, Lena? Foi uma atitude estranha. Não, eu nunca vi você assim. E olha, ragalou. Liga de volta pra pastora, manda ela vir antes de dormir, vá. Eu vou embora dormir. Oi. Oi. Não tô dizendo que tá com eita, eu vou até o banquinho, olha. Vou descer, tá repreendido em nome de Jesus, viu? Você que tem suas a pastora que vai ser sou eu pra você hoje. Amigo. Todo dia anda é rei nessa fêmea, viu? Todo dia babado. Quando é o vizinho, entre eles mesmos. Uma criança sem ter criança na mulher. Eu não tenho criança nela, não. Você eu vou mentir. Mas é feio. Eu já disse ela uma vez. A mãe, essa mulher não manhã que eu não vi. E ela já disse. Olha, seu irmão trouxe o marido. E tá revoltado, viu? Tá. Gente do céu. Aí o cachorro vai atrás, viu? É.